Olá, seja bem-vindo ao programa Terapias Complementares. Estamos na estação do outono, uma estação que nos obriga a andar um pouco mais resguardados fisicamente e também, atrevo-me a dizer, emocionalmente. Segundo a medicina tradicional chinesa, um dos motivos das patologias desta estação vem dos fatores patogénicos externos e, neste caso, pela secura, como é característica do outono. As teorias orientais afirmam que a pele está relacionada com o pulmão. Seguindo esta visão, a abertura e fecho dos poros permite que o frio invada o organismo, afetando o pulmão, originando sintomas como a gripe. Os sintomas de gripe no outono podem ser variados, mas numa primeira fase, por norma, as pessoas referem que estão com uma sensação de desconforto nas áreas do pescoço, arrepios ao longo da coluna, nariz com corrimento claro e a língua pode apresentar-se com capa fina e com uma tonalidade mais clara do que o habitual. Se isto acontece, ou se neste momento está numa condição destas, significa que o frio entrou no seu corpo, devendo tomar medidas para expelir esse frio o mais rápido possível. Deixo algumas medidas que poderá tomar, mas sempre de forma consciente e, em caso de dúvida, pedir sempre conselho ao seu profissional de saúde. Uma das dicas que dou é a toma de chá de gengibre. O gengibre é de sabor picante e a sua natureza é quente, fazendo com que os poros da pele se abram e, através da transpiração, consigam expelir o frio acumulado. Ferva uma rodela de gengibre fresca com cerca de meio centímetro de espessura durante 15 minutos. Porém, se a sua tosse é seca, se tem muco amarelo e espesso e se está com febre, não deve ingerir este chá. Como é um chá de natureza quente, na presença de calor como a febre, ele deverá ser descontinuado. Neste caso, opte por utilizar chás de natureza fria, como o chá de hortelã-pimenta, que elimina o calor residual. Mas, mais uma vez, reforço a ideia de que deve procurar sempre aconselhamento do seu profissional de saúde, quer seja através da medicina natural ou convencional. Pode também minimizar os efeitos perversos desta estação, aumentando a sua imunidade através de alimentos ou frutas com tonalidade branca ou castanha. Por hoje é tudo. Saiba que nos pode seguir através da nossa página do Facebook ou entrar em contato connosco através do nosso e-mail. Obrigada pela sua companhia. Fique bem, sinta-se bem e até para a semana.